Seja muito bem-vindo à nossa sétima semana da campanha Generosidade Gera Generosidade. Eu quero primeiro parabenizar a você e o seu pequeno grupo, porque durante esse período vocês decidiram, escolheram estar crescendo no conhecimento daquilo que é a vontade de Deus para a sua vida, aprendendo acerca dos princípios que a Palavra de Deus nos ensina e crescendo em comunhão uns com os outros. Eu tenho certeza que a partir deste momento, tudo aquilo que vocês experimentaram vai marcar de maneira singular a vida de vocês e aquilo que virá após isso. Mas eu quero também deixar para você o seguinte: esse período que nós temos tido não é para que a gente restrinja-se a ele. Aquilo que a gente tem aprendido, aquilo que a gente tem descoberto, aquilo que a gente tem visto de Deus na sua palavra, é para que seja aplicado à vida, se torne de fato valor, ou seja, aquilo que é precioso e que eu decidi e escolhi fazer. Por isso, nós vamos encerrar hoje com um estudo sobre generosidade gera uma vida abundante. E o texto da semana que temos reservado para meditar, ele fala o seguinte: o ladrão vem senão para roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenham vida e vida em abundância. Esse texto é um texto dito por Jesus. E esse texto ele faz, de modo muito claro aqui, uma separação entre dois tipos de vida: a vida sem Deus e a vida com Deus, a vida da escassez e a vida da abundância. Essas duas propostas de vida, elas nos são apresentadas diariamente. Nós temos que escolher que tipo de vida nós queremos: a vida sem Deus e de escassez, a vida com Deus e de abundância. Qual das duas você vai escolher? Que tipo de vida você vai querer? A da escassez ou a da abundância? A vida sem Deus ou a vida com Deus? Certamente todos nós desejamos uma vida abundante. Certamente nós queremos sim uma vida abundante. Mas quando nós escolhemos esta vida abundante, nós estamos escolhendo uma vida com Deus. E é preciso que a gente saiba disso, que não é apenas escolher pela abundância, mas é escolher pelo Deus que traz abundância consigo. Eu quero, nesse tempo que nós temos, apresentar alguns motivos pelos quais você deve escolher a vida abundante. Primeira coisa que eu queria destacar é que essa vida abundante é tida como vida plena, uma vida completa. Há outras versões que diz no final, em vez de que tenham vida e vida em abundância, diz que tenham vida e tenham vida plenamente, tenham vida plena. Então a vida que Deus nos propõe é uma vida plena. E quando ele faz isso, ele faz de uma maneira muito clara em toda a história das Sagradas Escrituras. Quer ver só? Quando a Bíblia fala, por exemplo, de amor, a palavra de Deus nos diz, através do apóstolo Paulo, quando a Bíblia fala do amor de Deus, que diz que conhecereis o amor de Cristo que excede todo conhecimento, para que vocês sejam cheios de toda a plenitude de Deus. O amor de Deus é um amor excessivo, ou seja, um amor abundante, que vai além daquilo que é o conhecimento, a capacidade de conhecer da raça humana. Outra coisa que a Bíblia promete de forma abundante, a paz. A palavra de Deus nos diz, através do apóstolo Paulo, e a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará o coração e a mente de vocês em Cristo Jesus. Mais uma vez, ela vai além da compreensão humana. A paz que Deus tem para nós, ela é maior do que aquilo que a nossa mente pode conhecer. Alegria. Olha só o que nos diz a palavra de Deus sobre a alegria que Deus tem para aqueles que o buscam, que vivem a vida que ele promete. Far-me-ás ver a vereda da vida, ou seja, o caminho da vida. Na tua presença há abundância de alegrias. À tua mão direita há delícias perpetuamente. E aqui nesse texto ele fala que a vida de alegria que Deus tem para nós, além de ser abundante, ou seja, quantitativa, ela é longeva, ela é duradoura. Deus quer dar alegria com abundância e quer dar uma alegria que continue, que persevere durante toda a nossa existência. Quando a Bíblia fala da riqueza de Deus, o meu Deus, segundo as suas riquezas, suprirá em glória as vossas necessidades em Cristo Jesus. Quando a Bíblia fala do poder de Deus, ora, aquele que é poderoso para fazer tudo muito mais abundantemente além daquilo que pedimos ou pensamos, segundo o poder que em nós opera, a esse
Glória na Igreja, por Jesus Cristo, em todas as gerações, para todo o sempre. Olha o que diz a palavra de Deus, que o poder de Deus, ele é capaz de fazer muito mais abundantemente além do que pedimos ou pensamos. E diz que este poder opera em nós, mas que a glória sempre será para Jesus Cristo. Quando a Bíblia fala de salvação, lá o autor de Hebreus diz o seguinte, o capítulo 2, verso 3, como escaparemos nós se negligenciarmos, se não atentarmos para uma tão grande salvação? Não é uma salvação qualquer, é uma salvação gigantesca. É assim que Deus promete, abundantemente, aquilo que Ele tem para nós. Quando Ele trata do perdão, e olha o que diz isso, veio, porém, a lei para que a ofensa abundasse, mas onde o pecado abundou, superabundou a graça de Deus. O perdão de Deus é abundante. No Antigo Testamento diz que Deus é generoso em perdoar. Tudo quanto Deus faz, faz de forma abundante. E é esta vida que Ele tem para nós. Quando eu lembro dessa questão do pecado e do perdão, onde abundou o pecado, superabundou a graça de Deus, eu sempre faço isso como uma comparação de alguém que tem uma pedra pequena, que vai na ponte Rio Niterói, chega ali no vão central e joga essa pedra na Baía da Guanabara. Quando ela chega ali, é como se fosse o nosso pecado, o pecado de toda a nossa vida, essa pedra, e o amor de Deus, a graça de Deus, fosse a Baía da Guanabara. E ali, quando aquela pedra cai, ela simplesmente desaparece na imensidão, na grandiosidade daquela baía. Assim é o amor de Deus para conosco. Os nossos pecados, eles se tornam ínfimos diante da grandeza do amor e do perdão de Deus para com a nossa vida. Só que quando eu uso essa comparação, eu sempre lembro que nós sabemos onde está o limite da Baía da Guanabara. Nós sabemos onde ela termina, onde ela começa. Nós sabemos que ela tem começo, fim. Nós sabemos que ela tem limites. Mas ninguém ainda conseguiu conhecer os limites do amor de Deus para com a nossa vida. Ou seja, a vida com Deus é vida abundante em todos os sentidos. É uma vida cheia desse perdão, cheia desta graça, cheia desta misericórdia, desse cuidado sobrenatural de Deus para conosco. Mas como eu falei no princípio, a vida abundante, ela não pode ser tida apenas como algo que limita-se à escolha que eu fiz de viver abundantemente. Essa escolha é viver a vida de Deus. A vida abundante é a vida de Deus. É a vida com Deus. Quando eu escolho vida abundante, eu estou escolhendo viver com o Senhor, viver para o Senhor. Por isso, quando você escolhe viver vida abundante, você está escolhendo Deus. É muito mais do que aquilo que Ele pode dar. É a própria pessoa dEle em nós. Por isso que é importante a gente entender que não é apenas aquilo que nós vamos receber como quantidade, como imensidão do amor, da glória de Deus, das bênçãos de Deus, mas é o próprio Deus em nós. E aí a gente entende que não vamos poder viver uma vida abundante apenas por recebermos muitas coisas. Mas nós vamos viver a vida abundante porque nós vamos viver de acordo com aquilo que Jesus faria se estivesse no nosso lugar. Olha o que Ele nos diz quando a gente pensa sobre isso, o que Ele nos fala. Falando aos discípulos, Ele chega num momento, lá no capítulo 13 de João, que Ele lava os pés dos apóstolos. E alguns até se sentiram incomodados com essa atitude de Jesus. Mas quando Ele conclui isso, Ele diz o seguinte, porque eu vos dei o exemplo para que, como eu vos fiz, façais vós também. Ou seja, Jesus, Ele não apenas nos dá uma vida abundante, Ele nos dá um exemplo para vivermos essa vida abundante. Quando Ele fala daquilo que Ele nos oferece, não é apenas porque Ele nos dá, mas para que a gente compartilhe. Por exemplo, quando Ele fala do amor que Ele nos dá, e Ele nos pede para viver esse amor para com Ele. E Ele diz o seguinte, o meu mandamento é este, que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei. Ele está dizendo claramente que Ele nos pede para amar porque Ele nos amou. E nos ensinou a viver esse amor. Então, quando a gente decide viver vida abundante, a gente está decidindo viver como Cristo viveu. Outra coisa que Ele fala de forma muito clara é sobre o perdão.
Ele diz lá em Efésios capítulo 4, verso 32, antes sede uns para com os outros benignos, misericordiosos, perdoando-vos uns aos outros, como também Deus vos perdoou em Cristo. Ele nos pede para perdoar porque Ele já nos deu o seu perdão. Ele diz que a gente pode exercer um perdão abundante para com os outros porque esse perdão abundante nos alcançou através da sua graça em Cristo Jesus. Por isso que vida abundante não conta-se por aquilo que eu recebo, não se mede por aquilo que eu tenho, mas por aquilo que eu dou, por aquilo que eu compartilho, por aquilo que eu distribuo. Porque quando eu faço isso, eu tenho mostrado de fato que Deus tem sido generoso para comigo. Eu quero desafiar você a viver essa experiência da generosidade, não apenas agora, nessa campanha, não apenas durante esse momento, mas toda a sua vida, que você viva generosamente todos os momentos da sua vida, que você experimente disso a cada dia e que você compartilhe continuamente acerca daquilo que Deus tem lhe dado e que você faça isso de um modo que Deus seja visto através de você e das suas atitudes. Eu espero que vocês terminem essa campanha vivendo plenamente aquilo que a gente tentou construir durante esse tempo, que generosidade gera generosidade. Que Deus lhes abençoe, que seja esse um tempo de grande bênção na presença de Deus, de celebração, de festa, pela conquista que Deus nos permitiu durante essas 7 semanas estarmos juntos. E quero dizer a você que, se Deus nos permitir, estaremos novamente pensando, meditando e crescendo sobre algum outro tema da Palavra de Deus nos próximos meses. Deus continue a nos abençoar. E que a generosidade de Deus alcance você, a sua casa, a sua família. E que através de você o mundo seja alcançado pela generosidade do Senhor. Até a próxima.